imagino Porto. ¿Dónde están las canoas havaianas, polinésicas y esa obra de arte feita pela equipe de Luciano? Tem uns clipes en el que mostra todo el proceso. Maravilla. Les están pidiendo que el poder público permita colocar un teto aquí, porque ese material sufre bastante pelo sol. Bellísimo. Estamos aquí en el canal de Bahía Mansa, que es el nombre de esa marina que está aquí en la frente, y la Marina Atlántida. Es aquí una rampa de concreto donde normalmente las lanchas llegan y colocan aquí como una especie de marina pública. Aquí en poca profundidad de este lado, más aquí en el canal ya tiene un poquito más, porque aquí pasan esas lanchas grandes. Entonces la idea de Vicun Muki en este local, esticar el brazo para este lado y jugar a ubar con la marea baixa, ahí casi boyando. Si él no boya completamente, va y boya así en la marea alta. Firme enquanto nosso amigo do mastro não vem. Escuta que o estágio de bombordo, mas tem dois estágios, né? Sim, de cada lado, né? Graças a Deus, por isso que o mastro não caiu. Ah. Então deu para voltar tranquilo ali. E como foi que aconteceu? Do nada. Como? Tava parado o barco? Não, a gente tava orçando aqui de leve. Quando? Domingo? Ontem, né? Ontem. Suave? Segundo, tranquilo, com vento parecido com esse aqui. Menos vento que o domingo. Ele soltou. Ainda bem que ele soltou numa condição dessa aqui, né? Tivesse soltado numa condição com mais vento. O domingo tinha mais vento ou tinha menos vento? Tinha um pouco mais de vento, só que a direção era outra. Era daqui. Tá, assim. Entendi. Foi a melhor velejada foi no domingo e a pior foi na segunda. Bom, isso é o que acontece. A gente tem barco e tem que se encontrar às vezes com algumas situações, tá? A maré está super baixa, estava mostrando agora a situação para colocar um veleiro aqui, com muque, é possível. Eu acho que lá tem profundidade para sair. Esse é um momento histórico aqui no pier dos cruzeiros de Porto Velho, enquanto uma empresa contratada retira o trapiche antigo de concreto que está agora aí em cima daquelas balsas para ser levado a algum local de aterro, imagino. Estamos no começo de maio de 2018. O sol está forte, está quente hoje. Tem gente tomando sol, tem gente tomando banho ainda.